Nossa, mano, que dor de cabeça, Pô, cara. irmão, tô numa ressaca Pô, ferrada. ressaca? Por quê? Pô, tava festejando porque virei safada, né? Safada? É, pô, quando virei safe, quando vi, tava chapadaço. E aí, como é que foi? Pô, aí eu peguei Ponte Preta, fiquei numa confusão de quem é quem, os dois com a camisa parecida, quando fui ver, eu tomei de três, Ih, filho. no pique perneta, né? Quê? Deixa quieto, eu perdi de quatro do Ituano, mano. Eu tô boladão, eu tô boladão! Pô, tu tá sempre nervoso, Baia, cruz credo. Opa, e aí, seus merda, como é que vocês estão? Eu tô boladão, né? Como sempre, nunca vi baiano mais puto que você. Pô, puderam, né, perdi pro Sampaio Correia? Ih, Bob Marley Maranhense, vou chamar, hein? Ah, qual é, cara? Faz isso não. Pô, a galera se amarra, pô. Comenta direto nos vídeos. Pô, que vacilo, cara. Opa, Bahia. Sentou bonito em mim, hein? Ah, irmão, vai te catar, vai. Opa, tu tá sempre estressado, hein, irmão. Vou te arrumar uma plantinha boa pra te acalmar. Não, cala a boca, seu merda. Opa, tô aqui. CSA tá fazendo o quê aqui? Dando um check em mais um clube novo no vídeo. Qual é, rapaziada? Tá rindo o quê, cara? O Internacional perdeu pro Melga. Melga? Que isso? Sei lá, irmão. Só sei que eu tô rindo muito e vou zoar muito eles. Irmão, não sei vocês, mas com essa vitória faltam três pra subir pra Série A. É, pra mim deve faltar uns seis. É como eu falei, tamo falando dele, tipo assim. Ai, Jesus, que é isso? Que foi, cara? Porra, fala baixo, cara. É um milagre, Jesus. E sai fora, isso é uma penada, vou meter meu pé, pô. Ai, Jesus do céu. E eu vou sair também. Opa, e aí, rapaziada? Ah, geral foi embora, só ficou nós dois. Ah, beleza. Será que ainda dá pra sair dessa zona ainda? Sei lá, eu tô gostando.